que tá a vida pra você aqui dentro? Não é fácil. Não é fácil. Você acredita que será condenada? Eu não sei. Não é o que eu quero. Mas... E se for? É o que eu posso fazer. Eu cometi um crime. Eu cometi um crime. Por que você aceitou dar essa entrevista pra mim? Porque... Mais uma vez, né? Eu pra te pedir desculpa, primeiro. Falar que eu confio no seu trabalho. Esta é a penitenciária feminina Ana Maria do Couto. Aqui dentro tem 238 detentas. E apenas uma delas me aguarda lá dentro. É a Ana Cláudia. Vem comigo. Bom dia, pois não? Bom dia. Eu sou o Arthur, tenho uma entrevista agendada aí dentro. Sim, senhor, só um minutinho, já vai. Bom dia. Bom dia, pois não? Eu sou o Arthur, sou jornalista. Eu tenho uma entrevista agora com a Ana Cláudia. Uma entrevista com o senhor, por favor. Sim. Como que tá a vida pra você aqui dentro? Não é fácil. Não é fácil. Nem pra mim, nem pra ninguém que tá aqui dentro. São muitas histórias difíceis. Um mundo que eu não conhecia. Nem imaginei conhecer. Quase um ano você aqui dentro, né? O que, que você mais pensa aqui dentro? Nas minhas filhas lá fora. Na minha mãe. É o que eu penso e o que me motiva, né? Me dá força pra conseguir, pra não desestabilizar de vez, né? Não ficar abalada, não me entregar. É, dói demais. Se entregar de que forma você fala? Entregar. Aqui a gente... Né, tem alguns casos, as meninas acabam tendo que tomar medicações pra ficar... Pra passar por aqui, né? Quem não tá preparado. Eu não tava preparada. Então, você tem que trabalhar muito a cabeça para ficar forte aqui. Por que você aceitou dar essa entrevista para mim? Porque, mais uma vez, né, eu pra te pedir desculpa, primeiro. Falar que eu confio no seu trabalho. Né, lá atrás, pelo que aconteceu, eu te peço desculpas. É, não tinha mais o que fazer. E tentar mudar, né? Porque o que eu vi aqui dentro... Falando a meu respeito, eu não reconheci. Eu assistindo, não reconheci. Não era sobre mim que falava. Isso dói e entra na minha família, né? Entra nas minhas filhas, elas ficam muito... Elas falam muito. Elas entendem muita coisa. Então, vou tentar minimizar essa história. E você pensa minimizar de que forma? Porque você acabou confessando, né? É. Como que falando você pensa? Falando a verdade. Minimizar falando a verdade. É o que eu tenho, só a verdade. Essa verdade, ela começou em 2020? Ou ela começa um pouco antes? Não, essa começa muito antes. Porque o que eu me lembro foi quando você era conduzida lá na DHPP, você disse que, Arthur, eu vou provar pra você que sou inocente. Sim. E ali ainda ficou um ponto de interrogação, né? Mesmo algemada, mesmo com algumas provas que o Dr. Marcel tinha, você ainda... tentava provar a inocência. Medo. Medo de quem? De vir parar aqui. Mas adiantou, né? Eu tô aqui. É só medo. Esse medo acabou?
Não, eu tô passando. Então, já que eu tô passando, pra que que eu não vou falar, né? Eu acho que pode até ajudar outras pessoas, né? Outras mães que não têm envolvimento nenhum com esse mundo. Não vim parar aqui num desespero igual eu vim. Eu parei aqui num desespero, Arthur. Num desespero tremendo. Poderia ter agido de outra forma? Eu não sei, talvez, né? Eu tentei. Eu casei em 2015, eu me casei em 2005, eu me casei aos 18 anos. Por isso que eu digo que essa história eu não reconheço. Porque a história que eu vi parece que é uma moça que deu um golpe no empresário. Eu me casei lá atrás, eu casei e eu tinha 18 anos. E você conquistou, né, esse patrimônio com o Tony. E algumas pessoas até noticiaram a questão de ter interesse nesse patrimônio. Sendo que era de vocês dois, vocês conquistaram juntos. Sim. Mas a motivação, se não foi a questão do dinheiro, se não era a questão de patrimônio que o Tony tinha, que na verdade você administrava Sim, isso junto com ele. Sim, eu tinha 18, Tony 23. Qual que era o motivo na real, então? O motivo foi só medo mesmo. Eu, igual eu falei, lá no começo já foi difícil. Eu casei com 18 anos e o Tony sempre foi assim, sempre foi. Assim como? Sempre foi explosivo, muito ciumento. Porque aos 18 anos eu achava isso o máximo, Arthur. Né? Se o homem tá brigando por mim, eu achava... Você fala ciumento até a ponto de isso, sair numa briga com pessoas sim, que tentassem ali algo com você. Sim, não podia conversar com ninguém. Ex-namorado não podia nem cumprimentar. E você achava isso legal? Você achava Na que época, era com 18 anos, eu achava que eu era, né, uma deusa, né? Pra esse homem estar tão assim pra mim, eu achava que eu era uma deusa, né? Mas o tempo passa, a gente vai amadurecendo. Eu fui mãe, né? Eu fui dando um sequência na nossa vida. E eu já não achava mais interessante isso, né? Já não achava ruim, já começou a ficar muito ruim. Porque lá no comecinho ele brigava com as outras pessoas. E depois ele começou a bater em mim mesma. Entendeu? A gente já chegou a se separar, voltamos. Eu acho que é mais uma história comum. Não fui a primeira. Porque a agressão que você diz, ela acontecia como? A minha primeira entrevista com você, lá em 2020, 3 meses após o crime, não foi dito nessa reportagem nenhuma agressão. Sim. Mas quando aconteceram essas agressões, de que forma o Tony agredia você? Eu falei, essas agressões eu tenho, né, nos autos aí, os meus boletins de ocorrência. Arthur, se eu falar para você que tem um motivo, não tem. E tem pessoas que... Não sei porque não falam, né? Não querem falar. Não vou citar nomes, tem pessoas conhecidas, mas do nada. O último boletim de ocorrência, a gente estava no aniversário, na casa de uma pessoa conhecida aqui em Cuiabá. E o Tony simplesmente levantou de onde ele estava e me agrediu. Eu estava rindo com as mulheres. Agrediu de que forma? Palavras? Me agrediu com um soco no rosto, na frente de todo mundo. Sem motivo aparente. Eu estava com as mulheres, ele com os homens sentados. Ele simplesmente levantou. A gente estava sorrindo. A gente estava conversando e rindo. Isso foi em que ano? A última. No mesmo ano, 2020? 2019. Essa mais grave. Antes. Meses antes. Foi bem no finalzinho do mês do ano. E ele levantou e me desferiu um soco. No rosto, na frente de todo mundo. Aí o pessoal foi pra cima, separou, apertou e ele não falou o porquê. Só tava incomodando ele porque eu tava sorrindo, entendeu? E aí eu fiz um boletim de ocorrência. E a agressão continuou, foi muito feio. Foi muito Isso feio. Na casa dos amigos. Aí o menino pediu pra ele se retirar, pra ele ir embora. Eu fui com ele, conversei com ele. Tentava perguntar o que que foi, o que que ele não tinha gostado. Como se eu estivesse fazendo alguma coisa errada. E eu não estava fazendo nada de errado. Não era uma conversa errada, não estava com pessoas que ele não conhece. Ele simplesmente não gostou. E ele veio e me agrediu. Então, e tem inúmeras testemunhas, que era num aniversário. Eu fui, o menino expulsou ele da casa, pediu para ele se retirar. Falou que não aceitava isso na casa dele. Eu entrei no carro junto com ele, apesar de todo mundo falar para mim não entrar. Eu falei, eu vou entrar, ele vai acalmar. Entrei, conversei com ele, pedi pelo amor de Deus. Ele me jogou para fora do carro. Eu caí, eu torci o pé, arrancou as unhas no meu pé. Ele me machucou muito nesse dia, muito mesmo. As suas filhas estavam juntas nesse dia? Não, elas não estavam juntas. Era aniversário da minha avó, é um feriado de 15 de novembro. Elas não estavam juntas. Você tinha Porque ligado, não ia ter crianças lá, então não levei as minhas.
Na família do Tony tinha alguém que você tinha essa confiança de explicar o que acontecia, essas agressões? Você chegava a falar isso pra alguém da família dele? Quando a gente se separou de uma outra missão, em 2015, eu tava grávida, o Tony me agrediu gestante da minha filha caçula. Eu não perdi a Ana Lívia porque Deus não quis, né? As minhas outras filhas presenciaram essa agressão. Isso foi dentro da residência? Essa de 2015, sim, dentro da minha casa. E é porque eu me recordo que você me disse na última entrevista, quando o assassino é preso, que você falou, olha Arthur, é uma coisa que eu não te falei, vou te falar agora. O Tony me agrediu certas vezes aqui dentro da minha casa, sim. Até a porta estava ali arrombada. Tudo. Como que se deu aquela agressão ali dentro? Dentro de casa? Isso. Sempre, as mesmas coisas. Nas últimas a gente estava em pandemia, né? Então o Tony estava bebendo de segunda a segunda. E não tem motivo, Arthur, não tem motivo. Eu acho que algumas mulheres vão me entender, eu falar, eu passo por isso, porque não tem motivo. Motivo das agressões? Exatamente. Não tem, falar, é porque... Amante, relacionamento com alguém, porque não foi tive. Divulgado isso que existia. Foi divulgado, então... Você teve algum amante? Não, nunca tive amante. O Tony tinha alguém, você desconfiava que ele tinha? Ele teve diversas, ele não fazia questão de esconder, todo mundo sabe disso. Mãe dele sabe disso. E você continuava com ele por qual motivo? Né, em 2015... que eu separei foi por causa de uma traição e foi dentro da família. Ele traiu com a esposa do primo dele, que era uma pessoa que a gente gostava muito. Eu gostava muito. O primo dele, eu gostava muito, gosto muito do primo dele. Eu sinto e esse muito. Primo ficou sabendo? Ficou sabendo. Ele que me contou. Ele que descobriu e me contou. E eu fui tomar a satisfação e eu apanhei. Eu estava grávida em 2015, quando isso aconteceu. Apanhei de que forma, né? Apanhei. Socos? Socos. Chutes? Ele me jogou na parede, eu tive sangramento, eu fui pro hospital. Eu tenho tudo isso. Eu tenho boletim, não porque eu chamei a polícia, porque os vizinhos chamaram a polícia por conta do barulho, né? Na hora que a polícia chegou, ele falou, fala que tá tudo bem. Eu falei, tá tudo bem. O policial falou, não, senhora, não tá tudo bem. Fomos conduzidos, coercitivamente. Não foi... E depois ele ainda brigou comigo, falou que eu ia acabar com a vida dele, denunciando. Ele falou, mas não foi eu que chamei a polícia. Foi o vizinho que chamou a polícia, não fui eu. E ele ainda brigava comigo, porque tinha acontecido, porque ele foi feito o boletim de ocorrência, pedia para eu retirar, na época se retirava ainda. Então são diversas situações, inúmeras situações. Ana, era essa a justiça que você queria? Eu, Arthur. É um clichê, Arthur. É um clichê isso. Vai ser provado. Foi você, Ana, você? Lógico que não. Óbvio que não, Arthur. Quem que foi, Ana? É isso que nós vamos saber agora. Isso que nós você vamos no dia lá me pediu, você pediu justiça, Ana. Você e enganou quem? E continuo pedindo, Arthur. E continuo pedindo. E continuo pedindo. Ana, olha pra mim, Ana. Você mandou matar o Tony, eu não acredito óbvio nisso, Ana. Não, Arthur, eu tenho três filhos. Por que você tá algemado? O doutor não ia prender você inocente? Na minha casa, ele me trouxe, eu vou conversar e vai se esclarecer. Ana, agora falando no dia do crime, né? Aquele dia 11 de agosto de 2020. Antes de chegar nessa data, como que se deu toda aquela tratativa antes desse dia? Tá, A gente teve uma última briga, né? Antes disso, o meu aniversário é em junho. Em junho, o Tony comprou uma arma. E ele mandou pra mim assim, eu comprei um presente pra você. Era meu aniversário, eu tava feliz. Eu falei, o quê? Ele falou assim, chegando aqui eu te mostro. Eu cheguei, ele me mostrou. Aí eu briguei com ele, falei assim, amor, você sabe que a gente não pode ter arma em casa, a gente tem criança e tudo. Não, não tem problema. E daí pra frente, quase todos os dias ele me ameaçava com aquela arma. Se ele bebesse, se ele chegasse alterado, ele me ameaçava. Se ele visse uma reportagem na televisão, ele me ameaçava. Qualquer coisa, qualquer coisa. E a gente teve uma última briga também. O Tony, ele chegou e ele deu um tiro dentro de casa. Ele atirou. Isso lá no condomínio, todo mundo vai falar. Ele chegou e atirou. E a gente brigou muito. Briguei com ele, botei ele pra fora e foi muito feio. Passou um dia. Ele atirou aonde? Ele atirou dentro de casa. Ele atirou num barril de chope da Heineken. Que a gente tinha alguns de enfeite no fundo de casa. E ele chegou e ele atirou. A minha filha ficou muito desesperada. Ela gritou muito, ela chorou muito. Ela pedia pelo amor de Deus. E aí ele pediu pra ela calar a boca, porque a Honda chegou
os vizinhos chegaram e a gente falando que não, que não, que não teve tiro. Ele teve tiro, não teve. A gente negou que não teve tiro. E ele começou a brigar muito com ela. Muito, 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 muito. Porque ela tava chorando muito, muito nervosa. Ele, quando o pessoal saiu, ele pegou a arma, colocou na mãozinha dela, assim. Fez ela segurar. E falou assim, isso aqui não mata ninguém, não. É a gente que mata. Eu pedi pra ele, pelo amor de Deus, pra ele sair dali. Pra ele deixar a gente, pra ele sair dali. Ele saiu. Ele saiu. A gente dormiu. Eu coloquei algumas cadeiras na porta. Da frente. Dormi com as crianças. Quando eu acordei na minha mensagem, no meu celular tinha uma mensagem dele. Uma foto minha dormindo. Ele tinha entrado pela janela do escritório. Tirou uma foto minha dormindo. E mandou pra mim. Não adianta você me tirar daqui. Eu mato você a hora que eu quiser. Ele começou a falar incessivamente que ele ia me matar. Se eu não ficasse com ele, se eu largasse dele, ele ia me matar. Passou uns 2 dias, ele voltou pra casa, a gente brigou feio de novo. A minha filha entrou no meio. Ele tava com uma faca, ela correu, isso foi na rua, teve grito, os vizinhos, alguns viram. Ela correu, eu corri. Ela veio na frente, ele pegou a faca e falou, vou matar você e a sua mamãezinha. E ainda vou pro bar tomar cerveja. E ela sofre muito, ela fala isso, ela sofre demais, ela fala assim, mãe, meu pai vai matar a gente. E ele começou a implicar muito com ela depois disso, ela teve mais uns 2 dias. Eu pedi ajuda. Pra quem? Pode citar nome? Pode, fica à vontade. Eu falei com a Aldina, que testemunhou no meu, ela é a esposa do Glauber. Ela foi no dia, ela foi na minha casa de manhã, ela viu essa mensagem. Ela me deu carona até a casa da Ediene, que é a manicure. Ela me levou lá junto com as minhas filhas, o gato da minha filha e uma mochila de roupa. Ela falou, não, isso vai passar, ele só tá nervoso. Todo mundo, a minha vida nunca foi muito exposta, Arthur. Por isso que muita gente ficou chocada, falou, nossa, mas esse casal... Porque a minha vida de rede social é só amor. Eu nunca expus a minha vida, nem pra minha família, nem pra minha mãe, a não ser quando viam mesmo, quando tava com hematoma, quando não tinha como negar. Mas fora isso, eu não ficava me expondo, porque eu achava que eu que tinha que mudar, né? Não adianta eu ficar me expondo e não mudar. Então ela me levou na casa da Ediene nesse dia. Ela me Você já conhecia a Ediene? Conheci a Ela fazia tua Faz unha. Unha? Sim. Você já conhecia a Ediene há quantos anos? Alguns meses. Pouco tempo. Pouco tempo. Mas a gente conversava muito, né? Não só comigo, mas todo mundo conversava. Então, e ela tinha comentado comigo que ela ia, final de semana, ela não ia estar em casa. Então foi a única pessoa que veio na minha cabeça, porque eu não ia para casa de parente. Eu não ia mais uma vez para casa da minha mãe, que eu fui inúmeras vezes para casa da minha mãe. Então ela já não aguentava mais. Então me veio ela na cabeça. Eu cheguei cedinho, ela já estava saindo quase na hora que eu cheguei. Eu desci do carro. E assim, aí falei pra ela, falei assim, você disse que não ia ficar aí, eu posso ficar aqui com as crianças? Ela falou, claro, ela nem perguntou nada, ela falou, claro, pode. Ela entrou comigo, eu mostrei a mensagem pra ela, eu falei assim, eu não aguento mais. Esse homem vai me matar, eu não aguento mais, eu não sei o que eu faço. E ele ameaçou a própria filha dele. A psicóloga até chegou a perguntar se a Beatriz não era filha dele, porque ele começou a implicar muito com ela depois que ela entrou na frente, assim. Né? Mas é minha mãe. E ele falou que ele ia matar. É filha dele, é a primeira filha dele. Como que ele tem coragem de falar que vai matar a menina? Mesmo que fosse da boca pra fora, eu fiquei desesperada. Eu não sabia se era da boca pra fora, se ele realmente poderia fazer alguma coisa. Entendeu? Foi um desespero. Eu não tenho outra palavra pra você, a não ser um desespero. Eu meti o pé pelas mãos, foi um desespero. Na cariação sua com a Ediane, você ficou em silêncio. Sim. Por que que ali naquele momento, diante do delegado, você não passou essa versão, você explicou o que de fato estava acontecendo? Eu tinha medo de vir pra cá, Arthur. Mas tudo ali estava levando pra esse fim. Então não por que, que você não quis ali já falar essa sua verdade que você tá me falando agora? Não sei, eu... Tava sozinha, eu sou sozinha, então é muita coisa para se processar. Eu só tenho as minhas filhas e a minha mãe e o meu pai. E eles têm a mim, eu sou a rima da minha casa. Nesse um ano eu passei trabalhando, e muito, muito mesmo.
viajava esse estado inteiro, acordando 4 horas da manhã pra viajar, pra atender cliente. Então, eu falei assim, eu fiquei desesperada. Foi como? Não tem outra renda. É só o trabalho. A gente tinha uma condição tranquila, mas era uma engrenagem. Se parar, acabou. A gente não tem nada acumulado. Não tem uma renda acumulada, não tem patrimônio acumulado. Era uma situação estável porque era uma engrenagem. A gente era representante comercial. Eu sou representante aqui no estado do Mato Grosso. Então, sou 100% comissionada. Se eu produzo, eu recebo. Eu fiquei desesperada. Eu não sabia como que minhas filhas iam continuar. Se elas iam ter casa, se elas iam continuar na mesma escola. Desesperada. O motivo de que se matando o Tony, você ficaria com o patrimônio dele, isso passou na sua cabeça? Era essa a finalidade ou não? De forma alguma, Arthur. Eu te pergunto qual o patrimônio. É, o meu CNPJ, o meu CPF, o do Tony, ele é disponível. Você é um repórter investigativo. Melhor do que qualquer pessoa, você mesmo vai poder averiguar isso. A gente tinha uma empresa, né? Um CNPJ, na verdade. A empresa era o nome de vocês dois, né? Sim. Eu abri a empresa. Quando a gente abriu a empresa lá em 2017, depois de uma separação, nós tivemos que mudar de um condomínio por causa de uma briga do Tony. Ele deu uma garrafada num rapaz. E a gente mudou. A gente foi para Florianópolis. A gente tentou a vida lá e depois a gente retornou. Eu estava com 3 crianças, o Tony retornando ao mercado de trabalho. Ele era CLT. E ele abriu a representação, falou, ó, você... Né? Eu falei, eu vou voltar a trabalhar, tudo bem. Mas foi a pior besteira que eu fiz também, foi voltar a trabalhar. Porque incomodava num jeito que era absurdo. Eu nem produzia muito porque eu não podia trabalhar muito. Ele me queria lá em casa com as crianças. Então, o nosso escritório era em casa. O que eu podia fazer dali, eu fazia. Para não incomodar, para não atrapalhar, para dar certo aquilo ali. Eu já estava tentando pela próxima vez se aquilo ali desse certo. Foi o homem que eu casei, é o pai das minhas filhas. Era o homem que eu queria ficar, que eu queria continuar. A nossa história tem um lado bonito. A gente começou junto, trabalhando lá atrás, né? Tendo que colocar 10 reais de combustível num carro velho. A gente começou junto. A nossa primeira casa, a gente deu entrada, até as moedas foram divididas. A gente tem uma história, além dessa história triste. Nada disso foi levado em consideração no dia que você arquiteta toda essa... Não teve um plano arquitetado, Arthur. Porque você foi vai tudo na Lidiane, né? Foi. Eu não fui lá procurando isso. Foi coisas acontecendo. Mas e aí, quem que te apresenta o Sandro? O Sandro é irmão da Lidiane. Quem que te apresenta ele pra você? O Sandro eu já conhecia e ele... Essa história não tem nada a ver. E foi falado que o Sandro seria o teu amante. Nessa cariação... Sandro é um rapaz, você conhece ele, é um menino. Então, a Lidiane, ela diz na cariação que ele tinha um caso com você, só que você negou. E é muito notório nessa cariação que quando você acaba negando, ela olha pra você de uma forma assim muito assustada. Bem indagada pela autoridade policial se a mandante da morte de Tony da Silva Flor afirmou que não. Indagada pela autoridade policial se conhece a pessoa de Diane Aparecida da Cruz Silva, sendo neste ato apresentada uma fotografia da mesma, afirmou que conhece a pessoa de Diane, sendo que a mesma fazia suas unhas algumas vezes. Indagada se conhece a pessoa de Sandro Lúcio, afirma que sim, que conhece, pois já o viu na casa dela, porém já tinha visto ele antes, pois era promotor de vendas no supermercado. Quem indagada se já manteve relacionamento amoroso com Sandro Lúcio, afirmou que não. Quem indagada pela autoridade policial se pediu para a pessoa de Ediane Aparecida da Cruz Silva arranjar alguém para executar o seu marido, afirmou que não. Quem indagada pela autoridade policial se Tony da Silva Flor lhe agredia com constância, afirmou que não. Quem que tá falando a verdade? Você teve esse caso Eu com Sandro ou não? Eu tô falando a verdade, porque... A Ediane tá mentindo. Tá mentindo, porque o que a mídia coloca, fala, tem amantes. Eu comecei a conversar com pessoas depois de 6 meses que eu já estava viúva. Então, qualquer pessoa que eu falava, é meu amante? Não. E por que a Diane quis colocar o Sandro como teu amante nessa história? Assim como eu não queria
falar o que aconteceu, eu acho que cada um tentou falar alguma coisa pra... Né? Aí eu já não sei, eu não tive contato. E como que chega o Igor Espinosa até você? Você teve um contato direto com ele? Quem ele... que tratou? Eu falei com uma pessoa e essa pessoa passou o número pra ele e ele me ligou. Aí ele falou, dona, a senhora aqui... tá acontecendo, é um caso de agressão, expliquei, conversei com ele. E eu lembro que ele me disse assim, ele ainda me perguntou, não é por conta de dinheiro não, né, dona, de herança, dessas coisas. Eu falei, não. Ele batia na senhora, eu falei, é, esse é o motivo? Eu falei, é, só esse, dona. Eu falei, só esse. Ele falou assim, então tá bom. Isso por ligação? Por ligação. E aí foi tratado um valor direto nessa primeira ligação? Não. Quando foi que isso, tratou? E aí esse número não retornava, se eu tentasse ligar, não retornava. E aí passou mais um tempo, ele me ligou, já de outro número, era ele de novo, aí falando. Aí me passou um valor, aí eu falei, não, eu não disponibilizo desse valor. Qual valor que foi o primeiro? 60 mil reais. Que não foi pago esse 60? No começo, não. E ele chegou a ser pago? Chegou, eu paguei. Pagou 40? Paguei 60. Os 60 mil? Sim. Mas pra quem? Porque o Igor, ele alega que recebeu apenas 20. Quem que recebeu o restante? Eu paguei 30 mil reais em novembro, em outubro, acredito que em outubro, né? Pela conta bancária, pelo extrato, vai poder ver. Pagou pro Igor? Depois do ocorrido. Eles estavam, ele, né? Era uma pessoa só. Eu paguei em frente à rodoviária. Entregou em mãos? Entreguei em mãos. Um cheque ou dinheiro? Dinheiro. 30 mil reais em dinheiro. Eu saquei no Itaú, da Avenida do CPA. Fiz uma programação, saquei esses 30 mil. Do banco, eu fui direto em frente à rodoviária. Ele estava esperando lá o Igor? Estava me esperando, um rapaz estava me esperando lá. Chegou como? De moto, de carro? Estava lá de moto. Eu fui no trânsito falando no telefone com ele. Estou saindo do banco. Estou virando, que está na Miguel Sutil, na Avenida do CPA ali, peguei o viaduto para ir para a rodoviária. Fui o tempo todo no telefone. E eu cheguei, de longe eu já avistei, tinha um rapaz numa moto, do jeito que ele descreveu, parado no telefone, falando comigo. O tempo todo ele estava falando comigo no telefone. Foi a mesma moto usada no crime? Você lembra? Que acredito que não. Não. Acredito. E você acredita que essa pessoa era o Igor? Eu não conversei com ele lá. Só entregou o valor? Só pelo telefone e entreguei o envelope. Ele queria que eu esperasse para ele conferir o dinheiro. Falei, não, eu não vou esperar. E eu desci, dei o balão e voltei e fui trabalhar. 30 mil reais? 30 mil reais, nesse dia. E depois eu paguei mais 30 mil reais. Para outra pessoa? Você não lembra quem era a pessoa? Não. Nesse dia que você entrega, finaliza, os 60 mil reais, eram quantos dias antes daquele dia 11 de agosto? Foi depois, Arthur. Você paga depois do crime? Foi depois. Eu falei pra você, não foi uma coisa de caso pensado. Eu não sentei, não premeditei, não fiquei me encontrando com pessoas e arquitetando isso. Foi num rompante. Foi num rompante. Tanto é que eu nem sabia o dia. Eu não sabia, a gente estava ainda tratando, né? Eu tinha conversado umas 3 vezes com a pessoa pelo telefone. Eu não estava arquitetando um crime. Tanto é, o meu tio faleceu no sábado. Domingo eu fui no enterro do meu tio. Na segunda-feira eu fiquei acamado o dia todo dentro de casa. E na terça aconteceu isso. Eu fiquei muito perdida. No dia então que acontece o homicídio, você já estava imaginando que pudesse ser, então, aquela tratativa sua? Ou não passou isso na sua cabeça? No dia do crime não passou na minha cabeça, porque o Tony falou que ele foi confundido. Ele isso falou. Isso de fato aconteceu, ele, Ana? Ele falou. Ele verbalizou isso. Ele me ligou e eu não estava esperando. Eu não estava esperando. Eu não tinha batido o martelo, falado, olha, vai ser assim, vai ser tal dia. Eu não estava, mas ele já estava monitorando. Eu não sabia. Estava monitorando, porque ninguém sabia que o Tony ia sair aquele dia. Então eles estavam, acredito que no meu condomínio cuidando. Entendeu? O Tony e morre no dia 12. É. No dia 12 de agosto, o Tony morre. Ele foi alvejado no dia 11. É, no dia 12 ele morre. E quantos dias depois você... A Ediene, na semana seguinte, ela foi na minha casa. Na semana seguinte? É. Pra falar porque o quê? Ela viu, aí ela me abraçou, ela falou assim, ai amiga, ainda bem que você não precisou fazer nada, olha como Deus é bom. E eu fiquei ali flutuando naquilo. Você acreditou então que... Eu ficava,
Eu ficava na dúvida. Eu ficava. E aí qual é o momento? Porque eu não tinha, eu já tinha verbalizado, já tinha dito que eu não tinha esse dinheiro. Eu falei, eu não tenho esse dinheiro. Eu não tinha arquitetado e planejado aquilo. Eu não tinha pago nada por aquilo. E qual que é o momento que você paga? Quantos dias depois que o Tony morre? Quando me ligam. Quantos dias? Já tinha acho que um mês depois. Porque o Tony falou essa história. Levou um mês então pro assassino falar pra você. Ele aproveitou o que estava saindo na mídia e eu estava acreditando naquilo e também pensando nessa possibilidade. Com certeza, eu ficava naquilo. Quando ele me procurou, ainda fiquei na dúvida. Eu falei para ele, eu falei assim, então procura a polícia. Fala para a polícia. Eu falei para ele. E aí, Ana, pra gente voltar então, 3 meses depois, ali pro mês de outubro, você entra em contato comigo. Você me solicita para acompanhar o caso, para tentar localizar o assassino, você pedindo aquela justiça. Sim. Você me chama baseado em quê? Vocês se reuniram? Não. Falaram, olha, a gente precisa tentar não. Reverter alguma situação. O porquê que você me chama naquele momento? Hoje, o que estampa na tua camiseta, além da foto do Tony, é a palavra aí, justiça. Justiça. É o que você espera hoje, né? É o que eu espero. Né, eu tenho muitos amigos, muitos, né, maravilhosos, são cristão, evangélico, espírito, falando justiça de Deus. Eu falei, não, eu quero justiça aqui na terra também. A partir do momento que eu entro, existe uma propagação ainda mais. Sim. Né, a comoção, aquela situação de você buscando por justiça. É porque eu já estava perdida. Perdida. Você achou que poderiam descobrir? Não achei que poderiam descobrir. Eu tô falando, eu estava perdida. Emocionalmente. Arthur, eu engordei 21 quilos. Eu tava perdida de tudo. Eu não sou assassina. Não era isso que eu queria pra minha vida. É pai das minhas filhas. Foi um homem que eu dividi o teto 15 anos e que eu amei muito. Quem ama mata. Pra aguentar, eu amei. Amei no passado. O Tony, eu falei pra ele, queria me perder só pra ele mesmo. Eu nunca olhei para outra pessoa, nunca me interessei por outra pessoa estando com ele. Você disse que não matou ele. Você Sim. arquitetou algo para que pudesse chegar nisso. Sim. Você só não apertou o gatilho. Sim. Mas essa frase, quem ama, mata, ela serve para você? Eu não amava mais. Eu já estava cansada. Quando o Tony tá ali comigo nesse momento em casa, foi porque o meu tio tinha falecido. A gente vê aí famílias que aparentemente é estruturadas, e aí aparece o pai, matou todo mundo e se matou. Entendeu? Eu não sei se o que estava passando na cabeça do Tony. Não foi falado que ele tinha amante, não. Que ele queria se separar de mim. Eu queria me separar dele. E quem está presente sabe. Eu não sei porque a negativa disso, né? Tanto da família como de amigos. Ana, mês que vem agora é a data do tribunal do júri. Sim. Pronunciada júri, dia 15 de setembro. O que, que você espera que vai acontecer nessa data? Arthur, eu sou réu, confesso, né? Eu espero só que seja levado em conta, né? Tudo que eu passei. Eu acho que a gente não tem direito de tirar a vida de ninguém, mas a gente tem direito de defender a nossa. E no meu desespero, eu achei que eu estava defendendo a minha vida e a das minhas filhas. Eu acredito nisso. É isso que eu tenho na cabeça, que eu fiz. Então eu espero que seja levado em consideração. Porque eu não sou um monstro, eu não matei por dinheiro, eu não tinha amantes. Eu sou só uma mãe, dona de casa, que trabalhava e queria uma família perfeita. Mas infelizmente eu não tive. Então, eu espero nesse tribunal que seja levado em consideração, né, os meus motivos. Não foi um motivo banal. Na minha cabeça, eu tinha um motivo. No meu desespero, eu não tinha... Todas as vezes que eu comentava com alguém, falava, não, vai passar, é assim mesmo, não vai mais acontecer, para virar e mentir em tudo que foi dito. Né? As minhas filhas sofrem com isso, Arthur. A minha filha, mas ela estava desesperada o dia que saiu uma matéria falando as filhas da Ana Flor querem retirar a mãe do inventário. Ela estava desesperada achando que eu iria acreditar que elas estavam contra mim. Que elas não entendem nada de inventário, das coisas, mas o fato de falar que as filhas querem. As minhas filhas me amam. As minhas filhas me escrevem toda semana.
As minhas filhas são tudo que eu tenho. Elas desenham, elas falam que estão me esperando. Que eu perdi o aniversário das três aqui dentro. Eu perdi o aniversário das três, eu perdi um dia das mães, eu perdi Natal, eu perdi uma Páscoa. Como eu disse, né, eu cometi um crime, tô pagando já por ele, mas espero que leve em consideração, né, tudo que me motivou a isso. Foi desespero, não foi um caso pensado. Essas são as cartinhas que elas fazem pra você. São todas elas. Cartas muito difíceis aí também. Eu vejo aqui que elas ainda têm esse carinho como mãe. Elas não perderam isso, por mais que o que é noticiado aí que você é a mandante da morte do teu marido. Então como que é para elas? Elas acreditam em você porque elas te chamam de mãe. Sim. Elas não falam aqui nem te condenam. Sim. Mas elas sabem? Elas acreditam em você. Elas sabem que eu mandei matar o pai. Mas mesmo assim ela ainda tem esse carinho como mãe. Você se culpa em algum momento por isso, de estar longe delas? Demais, Ana. Demais, eu me culpo demais. Igual eu falei, foi um rompante. Não foi uma coisa arquitetada. Pelo cronograma, você pode pegar, você vai ver. Pelo cronograma do que aconteceu, da minha vida particular, da morte do meu tio, do pagamento, isso está registrado na minha conta. Antes disso, você pode checar. Nunca levantaram o meu banco. Aí né, essa tua fala também me fez recordar o nome da operação que a Delegacia de Homicídios realizou na época, intitulada como capciosa, né? Que é a pessoa que induz ao erro, que tenta enganar alguém. De que forma essa capciosa serviu para sua índole, pensando dessa forma? Eu não sou uma pessoa que é arquiteta, que sou capciosa. Tanto é que deu tudo errado. Você pegar essa história, ela tá toda errada. Toda errada. O delegado mesmo ficou assim, mas ele não recebeu para fazer isso. Ele não recebeu. Não recebeu. Ele recebeu depois. E eu tenho como provar. Você pode levantar a minha conta bancária. Não vai ter saída ali, nem picada, nem cheque, nem nada. E tem a saída correta. 30 mil em dinheiro num dia, 20 no outro, 10 mil que eu fui juntando durante os meses. Então foi 30 e 30 mil. E as minhas filhas, sim, me amam. O Tony, ele não chegou nem a saber dessa retirada desse valor. Ele não teve conhecimento, Arthur, que estava retirando parte desse dinheiro. Não, Arthur, foi depois. Pois é, mas para juntar ele, você não. Fez o pagamento 30 dias depois da morte, mas antes... Não, eu juntei depois da morte trabalhando. Ah, entendi. Eu vendo, eu recebi e eu tirei. Entendi. Entendeu? Eu sou 100% comissionada. Eles te pressionavam para receber esse valor? Eles te cobravam, te ameaçavam? Ele me cobrava. Eles falavam ele mandou foto minha na academia malhando. Ele mandou foto minha buscando as minhas filhas na escola. Se você não pagasse... Porque eu falei, então procura a polícia. Saiu tudo de controle. Eu falei, procura a polícia e conta. E ele falou isso lá no dia. Ele falou assim, ela mandou eu procurar a polícia. O Igor falou isso. Falou. Porque eu falei para ele, procura a polícia. Eu fiquei desesperada. A minha casa caiu, meu mundo caiu. Eu falei, agora eu vou ser presa. Não houve ligação sua com facção criminosa, que até foi mencionado isso, não. Que pudesse ter uma ligação. Não. Porque o Igor, quando ele recebe o valor dele, que ele diz ser 20 mil reais, ele acaba indo para o Rio de Janeiro. Lá ele fica e ele acaba gastando esse valor. Quando você me liga para fazer reportagem, você me falou na época que você estava no Rio e iria voltar. Essa foi final ida do sua, ano pro não Rio. Teve nenhuma ligação aí da sua também pro Rio de Janeiro? Não, eu fui, passei o Réveillon lá na casa de uma prima que mora lá. Com as minhas filhas, com a minha mãe. Aconteceu o roubo também. Vocês Sim, tiveram aquele veículo roubado. Esse veículo foi roubado mesmo. Foi roubado. Não houve aquela situação de que esse veículo foi usado para pagar não, parte. Eu já tinha pago antes. Já tinha pago. Já tinha pago antes. Né, se for levantar, eu não vou saber o dia exato, mas foi um dia de semana e eu já tinha pago antes. E eu tava muito saturada. Sem poder falar com ninguém. Ana, como que foi a primeira vez que você entrou aqui na penitenciária? O que que passava na tua cabeça quando você entrava e ficava recolhida atrás dessas grades? Eu fiquei um dia, não sei não onde, não foi no fórum, foi em outro lugar, que eu fiquei um dia ainda. Aí fui pro fórum, passar pela audiência.
Aí eu vim pra cá, né? Eu vim, passei na Avenida das Torres, né? Vendo o rumo da minha casa, sabendo que eu tava perto ali. E que eu não ia tão cedo ali. Eu cheguei à noite aqui e não vi nada, né? Me receberam ali. Eu fui trocar de roupa, fizeram uma revista, me deram um uniforme. Eu subi o corredor, fui ficar na triagem, né? Por conta da pandemia, você chega, fica ali uns dias, faz alguns exames para poder entrar pro raio. Foi assustador. Eu nunca tinha entrado no presídio nem para visitar ninguém, nunca passei pela minha cabeça estar aqui, né? Mesmo tendo metido os pés pelas mãos assim, não, só cai a ficha a hora que você tá aqui dentro, né? É desesperador. Foi muito, muito difícil. Um dia mais difícil que o outro. Assustador mesmo. Você acredita que será condenada? Eu não sei. Não é o que eu quero. Mas... E se for? É pagar. O que eu posso fazer? Eu cometi um crime. Né? Eu cometi um crime. Pelos meus motivos, mas não deixa de ser um crime. E aí, olhando pra você, Ana, eu me recordo daquela nossa entrevista na tua casa. Qual é a diferença dessa lágrima sua de hoje pra aquelas lágrimas daquela vez lá pedindo a justiça? As lágrimas, elas sempre vêm de dor, porque eu tô falando de mim. Eu tô falando da minha história. Elas são verdadeiras. Às vezes a pronúncia, talvez queria mascarar alguma coisa, mas a lágrima é sempre verdadeira. Semana que vem é agosto. Não é um mês fácil pra mim. Agosto tem algumas datas que marcam, né? Tem. Dia 11? Dói demais. Eu tinha perdido um tio, dia 8. E tudo isso. Pegando as cartas é como se estivesse pegando as tuas filhas? Com certeza. Né? Elas são tudo pra mim. Tudo. Elas estão me esperando. Elas estão me esperando. E aí essa mãe vai chegar lá com elas falando o quê? Quando chegar o dia que você tiver que sair daqui? Que eu errei, que eu paguei o que eu tinha que pagar e que eu tô de volta pra cuidar delas, pra conduzir. Já expliquei que não é certo, né, que eu fiz. A minha filha mais velha, ela sofre muito, Arthur. Muito, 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 muito. Você acreditava que pudesse ser perfeito esse crime? Eu não pensei no crime. Igual eu te falei. Não assim, planejou 100%? Não planejamos nada. Não foi nada planejado. Houve pelo menos ligação. Não pela minha parte, né? Porque eu fui pego assim de surpresa mesmo. Quando falou, eu fiquei. Tanto é que eu não achei que fosse. E por ele verbalizar, eu conversei com ele. Ele falou pra mim, ele falou, eu fui confundido. Pra família do Tony que tá te vendo nesse momento, você tem o que a dizer a eles? A família do Tony, eu nunca tive muito contato, igual elas tentam mostrar, né? Elas vêm aí, pedem guarda das minhas filhas, aí vai no privado e fala que não quer, né? Porque não tem essa herança, não tem um dinheiro. A pessoa da minha filha é R$455. Você não paga nem metade do que é a escola delas. Então, pra você ter uma guarda, você tem que ter todo o custo. Então ela é muito midiática. Eu sinto muito por uma mãe que perdeu um filho, independente do que ele foi pra mim, é filho dela. Independente do que foi pra mim, é irmão dela. Mas eu não tenho nada pra dizer, porque elas, com toda a sinceridade, elas mentem muito. Né? Vem uma mãe na frente da televisão chorando, falar que o filho ajudava ela financeiramente, é mentira. Queria que ela mostrasse só um comprovantezinho, só um, não precisa ser mais de um não. Que a irmã, falar que era um irmão amoroso, inúmeras brigas. Não teve um almoço, Arthur, um almoço na minha casa, que eram tipo uns 4 por ano, em algumas datas específicas, que não tivesse discussão, grito e choro e briga. Então elas nunca entraram e saíram da minha casa sem uma discussão com o Tony. Então, assim, eu não tenho afinidade com elas, tanto é que se eu tivesse, eu teria uma cunhada para desabafar. Isso não acontece, porque eu não tenho intimidade com ela. Terminando essa entrevista agora, você vai ter que rotina aí dentro, Ana. O que você vai fazer agora? Eu trabalho. Qual que é o seu trabalho? Eu trabalho no mercado.
Mercado? É. Eu comecei a trabalhar ano passado, dentro do raio mesmo, servindo as meninas, com o almoço que chega, né? Aí eu servia. Aí depois eu fui apoio do raio. Aí no final do ano, fui chamada para conversar. E aí eu, como eu já trabalhava com isso, né? Trabalho que a gente tem um mercado aqui. Aí eu trabalho lá no mercado. Eu quero agradecer a você nesse momento, tá? Por ceder e confiar no meu trabalho essa entrevista. Quero te pedir desculpa de novo, Arthur. De coração. Me perdoa.